Mata-mata em equipe. Preparando. Mande-os na minha direção. Negativo, Nomad. Em missão. É assim que eu trabalho. Especialista em furtividade apagado. Ameaça neutralizada. Estripador, strip. Cobertura morta. Mecânico destruído. Rip? Nada. Perímetro estabelecido a 10 mil pés AGR. Estação. Combustível do Vant verificado. Vant partindo da AO. No chão. Cerberus aguardando ordens. Sentinela encoraçada pronta para enviar. Sentinela ativa. Ataque relâmpago aliado vivo. Pacote de ajuda aliado a caminho. Estripador pronto. Chegue bem pertinho. Hellstorm aliado a caminho. Pacote de ajuda inimigo no ar. Eliminador morto. Já era. Inimigo ativo. Aviso. Trava de mira de ataque relâmpago inimigo ativa. Vante pronto para ordens. Ataque relâmpago inimigo. Cobertura morta. Inimigo abatido. Chega e mata. Thank you.
a caminho. Coordenadas para ataque relâmpago incendiário. Pacote de ajuda aliado a caminho. Exatamente como planejado. Bom trabalho. Não há como fugir da morte. Eliminador morto.